Olá, muito boa noite para você. Está começando mais uma edição do Jornal da Difusora. Vamos aos destaques de hoje. Polícia Rodoviária Federal reforça policiamento nas rodovias para o feriado prolongado. A polícia também segue com as buscas aos criminosos que roubaram balneário em Timon. E ainda, após 2 anos suspenso, o desfile cívico volta a ser realizado no Maranhão. Essas e outras notícias a partir de agora no Jornal da Difusora. Seja muito bem-vindo. Por conta do feriado prolongado, a Polícia Rodoviária Federal estará realizando até o dia 11 de setembro a Operação Independência. Haverá reforço no policiamento em vários locais e horários de maior incidência de acidentes graves. A movimentação na BR-135 para um feriadão estava bem tranquila, tanto na saída quanto na chegada à Ilha de São Luís. Mesmo com o feriado desta quarta, a imagem não era de congestionamento e nem de grandes dificuldades para quem transitava pela estrada. Particularmente aqui no Maranhão, o feriado é ainda mais prolongado. Isso porque além do 7 de setembro, 8 de setembro ainda é feriado aqui na capital São Luís, por conta do aniversário da cidade. Além disso, na sexta-feira, dia 9 de setembro, o governo do estado também decretou ponto facultativo. Por conta disso é que a Polícia Rodoviária Federal desencadeia a Operação Independência de 7 a 11 deste mês. O objetivo, claro, é reduzir acidentes, reduzir as mortes, fazer o possível para prevenir acidentes como tivemos recentemente nas BR-010, BR-222, BR-316, em que pessoas vieram a óbito simplesmente por não estarem utilizando o capacete de segurança das motocicletas, por terem tentado uma ultrapassagem em local proibido. Então, o objetivo é reduzir acidentes e prevenir que esses acidentes não aconteçam, né? No ano passado, durante os 6 dias da Operação Independência, 353 policiais foram mobilizados em todo o estado. Foram 62 policiais a mais em comparação a 2020. Em 2021, foram fiscalizados 999 veículos e um total de 1.354 pessoas. Ainda foram realizados 304 testes de alcoolemia e foram lavrados 892 autos de infração. Hipótese alguma dirigir cansado, com efeito do sono, esteja sempre bem disposto na hora de pegar a estrada. Nossos policiais estarão na rodovia nesse período, com o policiamento reforçado, com a fiscalização reforçada, para garantir a segurança de todos. Na rodoviária, movimentação tranquila também neste feriado de 7 de setembro. Nada de grandes aglomerações. A estimativa da administração do terminal rodoviário da capital maranhense é de que cerca de 58 mil passageiros circulem pelo local somente neste mês. E a polícia segue com as buscas aos criminosos que roubaram o balneário em Timon. Hoje, um dos veículos levados durante a ação foi encontrado às margens da BR-226. O repórter Mano Santos tem as informações. Boa noite, Mano. Boa noite, Cris, e a todos que acompanham o Jornal da Difusora. Isso mesmo, esse caso aconteceu no balneário Encontro dos Amigos, no povoado Santa Maria da Torre, zona rural da cidade de Timon. 3 criminosos chegaram em um HB20, provavelmente roubado na cidade de Teresina, e anunciaram o assalto. Eles fizeram um arrastão, levaram tudo, inclusive um F-Strada do proprietário do estabelecimento. Colocaram o proprietário no bagageiro do HB20. Esse veículo e a vítima foram abandonados na BR-316 e os criminosos seguiram. Hoje, a polícia localizou o veículo roubado lá na localidade. Ele estava no barranco, na BR-226, na zona rural da cidade de Timon. Dentro, vários objetos, televisores, joias, celulares, roupas, inclusive alguns saqueados por moradores de próximo onde o veículo foi encontrado. A polícia acredita que esses criminosos fazem parte do grupo que fugiu lá da penitenciária de Timon, na cidade de Timon, na segunda-feira. Inclusive, não há essa informação ainda precisa, mas a polícia segue investigando esse grupo que fez esse arrastão no balneário e também o pessoal que fugiu lá da penitenciária de Timon, que até agora apenas 3 foram recapturados, 9 inclusive seguem foragidos. Eu volto contigo no estúdio, Cris. Mano, muito obrigado, bom feriado para você, viu? Você acompanha esse assunto no Bandeira 2.
Olha só, está sem plano de saúde ou não aguenta mais planos caríssimos, não quer depender do SUS? Tem um recado importante para você. Você vai adorar conhecer a Dr. Home BR, um precinho que cabe no seu bolso de verdade. Um sistema inovador que resolve seus problemas somando medicina com tecnologia. Consultas ilimitadas, uma equipe preparada com médicos e ambulâncias para qualquer urgência e emergência. Telemedicina, fale com um médico sempre que você precisar. E um exclusivo clube de desconto de até 80% nos melhores hospitais, medicamentos e muito mais. Quer saber mais? Chama lá no WhatsApp 8484-9090, siga nosso Instagram, Dr. Home BR, _app, ou aponte a câmera do seu celular para o QR Code que está aparecendo aqui na tela. Mas não esquece de trazer sua família junto não, viu? Principalmente os nossos idosos. Conta lá para ele essa novidade. Baixe o nosso aplicativo, Dr. Home BR, é a saúde que cabe no seu bolso, bem na palma da sua mão. Dr. Home BR, saúde que cabe no seu bolso. E a gente vai para um rápido intervalo, você não sai daí, a gente volta já já. Após 2 anos suspenso, foi realizado hoje aqui em São Luís o desfile cívico em comemoração ao Dia da Independência. Confira. No ano em que o Brasil comemora 200 anos de independência, o tradicional desfile cívico de 7 de setembro voltou a ser realizado em São Luís. A celebração foi suspensa nos últimos 2 anos devido à pandemia da Covid-19. O desfile reuniu forças armadas, de segurança, além de alunos de escolas. Muito bom ver hoje toda essa união entre os poderes, seja executivo, legislativo, judiciário, as nossas forças armadas, de poder aproveitar esse momento que também é um momento muito importante para aqueles nossos estudantes, aqueles todos que acompanham aqui, a comunidade em geral, e é motivo de felicidade estar aqui hoje. É uma data do Brasil, dos brasileiros acima de tudo, que representa a nossa emancipação, né, política, como nação organizada. É quando começa a se desenvolver um projeto de país. O tenente Anselmo Alves, da reserva, com mais de 100 anos de idade, expressou felicidade pela volta da celebração. Faço questão de vir. Só faz questão. Faço de vir que vou para a população ver que ainda tem pessoas que ainda foram na Segunda Guerra Mundial e voltou. Que é para dar força para essa turma nova, não se esconder. Famílias se reuniram para assistir o desfile. É o caso desses dois irmãos que estavam ansiosos pela solenidade. A gente participava desse desfile, é tradição, e aí dá continuidade na tradição. Graças a Deus voltou essa pandemia, se Deus quiser não vai voltar mais, essa doença já foi embora. E agora é só recuperar e voltar tudo ao normal, se Deus quiser. E um dos pontos mais visitados durante o desfile foi exatamente aqui na rotatória do bairro da Areinha, onde o helicóptero da Polícia Militar pousou. Aqui as pessoas fizeram filas exatamente para fazer o registro. Crianças, adultos e até idosos esperavam um momento para registrar a foto. Hoje nós estamos aqui para fazer uma festa belíssima em comemoração a estes 200 anos. Presença das Forças Armadas, Marinha, Exército, Aeronáutica, as Forças Auxiliares. Então, um dia de muita festa, muita alegria para todo o povo brasileiro. Já em Caxias, os ambulantes aproveitaram o desfile para garantir uma renda extra. Em meio à comemoração da independência do Brasil, gente que buscava também um pouco mais de liberdade financeira, faturando um dinheiro extra durante os desfiles cívicos. Como a Maria Andressa, por exemplo. Exatamente, com certeza. Como é que estão as vendas aqui? Ótimas, graças a Deus são ótimas. Água mineral, creme de galinha, cachorro-quente e outros produtos. O seu Rogério usava a sua melhor estratégia para tentar chamar os clientes. Estou aqui com 2 caixas de água mineral, uma de din-din. A de din-din está saindo, a água mineral está presa até agora, né? Não sei mais tarde, viu? Mas eu sou vendedor ambulante mesmo, é de din-din. Alguns vendedores resolveram investir em artigos que atraem a garotada ou ligados ao Dia da Pátria. A Aline veio acompanhar o desfile do filho Lorenzo. Depois, os dois aproveitaram para se refrescar e lanchar em uma das bancas. É muito bom ter eles aqui, né? Porque além deles ganhar o dinheiro deles, a gente aproveita para lanchar, né? Para refrescar a criança também nesse solquinho. E aí, Lorenzo, já se refrescou? Sim.
E atenção, pessoal, vocês vão conhecer hoje o empreendimento da Canopus Gran Village Araçagi 4. Aqui comigo o corretor Rafael Froes vai apresentar essa mega oportunidade para você realizar o sonho da casa própria, não é isso? É isso mesmo, Cris. O Rafael, ele veio na semana passada. Veio na semana e vai voltar na próxima, né? Eu sou o Charles Oliveira. Esse empreendimento, ele fica próximo da praia. O cliente, a gente está entregando a primeira fase, já entregamos, estamos entregando a segunda e a terceira fase. O cliente vai ver agora o videozinho aqui na propaganda e você vai gostar. Vamos lá ver. Novidade! Se você está recebendo esse vídeo é porque o seu corretor sabe o que é melhor para você. Labelle 2, próximo ao Pátio Norte Shopping, próximo a supermercados, farmácias, bancos. Todos os serviços, você vai sair dessa guarita aqui do seu condomínio e vai a pé pra tudo, tá? Esse é um, 100% vendido, já tá entregue. Notícia boa, temos unidade disponível no Labelle 2. Digitaliza tua documentação, manda pra avaliar. É apartamento, com varanda, no centro do Maiobão, perto de tudo. É um Canopus! É isso aí, é só ligar Araçagi 4, né? Exatamente. Nós falamos do Araçagi 4, mas passou o VT do Labelle. O Labelle também é um empreendimento maravilhoso. Ótimo, né? Na melhor localização do Maiobão, próximo do shopping, próximo do supermercado, da praia, andando para a parada de ônibus. Entre em contato comigo no número 983-368108. Eu tenho o prazer em estar te atendendo. E também temos o Gran Village Araçagi lá próximo da praia, Cris. Muito obrigada, Charles. Até a próxima semana. Muito obrigado. Você e o Rafael aqui, né? Exatamente. E agora a gente vai para um rápido intervalo. Volta já, já. Você continua aí com a gente. O Ministério da Saúde prorrogou a campanha de vacinação contra a poliomielite em Caxias. A imunização acontece nas 27 unidades básicas da zona urbana e 11 da zona rural. A nova decisão do Ministério da Saúde foi divulgada nesta terça-feira. O percentual geral alcançado nesta cobertura vacinal foi de apenas 35% das crianças na faixa etária de 1 a menores de 5 anos de idade, imunizadas contra a poliomielite. A fim de melhorar esse índice, a campanha foi prorrogada. Aqui em Caxias, a prorrogação da campanha nacional segue até o dia 30 de setembro. Quem ainda não se vacinou deve procurar uma unidade básica de saúde da zona urbana ou da zona rural e solicitar o imunizante. É importante estar com a documentação em mãos. Para a campanha contra a poliomielite, o grupo alvo são crianças menores de 5 anos de idade, sendo que as crianças menores de 1 ano deverão ser imunizadas conforme a situação vacinal para o esquema primário. A gente já fez essa triagem, né, o mês passado, para saber as crianças que estavam com atraso. Diante disso, a gente resolveu fazer esse ponto, né, de vacinação para que as crianças e os pais venham, né, vacinar suas filhas. E quem não vier hoje, procure a unidade básica de Volta Redonda, que lá vai estar ofertando as mesmas vacinas. Nós estamos colocando o calendário em dia. Não é só um tipo de vacina, são todas. O Diego aproveitou o cronograma aplicado nas unidades escolares através do programa Saúde na Escola e tomou a vacina. É importante para se proteger. Várias doenças. E amanhã, a partir das 6h10 da manhã, você acompanha aqui na tela da TV Difusora, programa especial Amar São Luís, 410 anos. A história aí da nossa ilha e dos ludovicenses. Uma boa noite para você, um grande beijo e até amanhã.